Olá, crianças! Olá, família! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje é segunda-feira, dia 5 de julho. E na atividade de hoje, nós vamos fazer uma brincadeira bem legal. Quem sabe me dizer o que é uma fogueira? Um item muito importante nas festas juninas, feitas de madeira, empilhadas, onde colocamos fogo. Mas tem que tomar muito cuidado, viu? Na brincadeira de hoje, nós vamos pular a fogueira, mas tia, é perigoso. É mesmo, uma fogueira de verdade é. Só que nós vamos pular uma fogueira de imaginação. O papai e a mamãe vai separar um objeto. Pode ser um balde, uma caixa, um brinquedo, alguma coisa que você tenha em casa. E o objetivo é que você pule para o outro lado. Fazendo assim, então, pulando essa fogueira, mas de imaginação, beleza? Espero vocês na próxima aula. Tchau, tchau!